And so, Lord, we come now and we avail ourselves to you. We ask that your Spirit will open our hearts, our minds, that we may receive what you have prepared for us. Come now, Spirit of God, and bless us with your presence. Come and move amongst us and touch us and speak to us, we pray. In the words of our mouth and the meditation of all of our hearts, be found acceptable in your sight. O Lord, my rock, my strength, and my redeemer. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So I think most of us are students. Eu creio que a maior parte de nós somos estudantes. Yeah. Either in school or in university. Que esteja na escola ou na universidade. So, by example that I want to make, maybe. Os exemplos que eu quero dar talvez pode estar relacionado a vocês. When I was in seminary doing my studies as a minister. Quando eu estava no seminário a fazer os meus estudos como pastor, para ser pastor. We had this thing that you had to do a biblical language to get your degree. Nós tínhamos essa coisa que você tinha que fazer uma língua, tinha que estudar uma língua bíblica para ter essa licenciatura. So in the first semester of the second year. No primeiro semestre do segundo ano. You either have to do Greek. Tens que fazer grego. Or you have to do in the second semester Hebrew. Ou no segundo semestre hebraico. For those who don't know. Para aqueles que não sabem. The Old Testament was written in Hebrew. O Antigo Testamento foi escrito em hebraico. And the New Testament we get it in Greek. E o Novo Testamento é em grego. So those are the two main languages, the biblical languages. Não são as duas línguas bíblicas principais. In the first service I showed the Greek alphabet. No primeiro ponto eu mostrei o alfabeto grego. Yeah, but just trust me that I know the Greek alphabet. I can't say it to you now. Mas confie em mim porque eu sei o alfabeto grego. Eu sei. Some of the stuff in university we only learn for the test. Algumas coisas na universidade nós aprendemos para fazer o exame, para fazer a prova. We only study so that we can pass the test. Só estudas para passar o exame, para passar a prova. Ah, and after the test you forget about those things. Depois daquele exame, daquela prova, você esquece sobre tudo aquilo que você estudou. And so most of the stuff that I've learned of Greek and Hebrew. Então, uma das coisas que eu aprendi em grego e em hebraico. I forgot most of it. Eu esqueci uma parte delas. There's only a few words of it that I still remember. Só poucas palavras eu ainda consigo lembrar. And one of my favorite words is the word ex nihilo. Uma das minhas palavras favoritas é ex nihilo. It means out of nothing. Significa do nada. Ex means taking out. It means out and nihilo ex is nothing. Significa tirar. Nihilo ou significa nada. And so Genesis chapter 1 says that God has created out of nothing. Então Gênesis capítulo 1 diz que Deus criou tudo do nada. And I don't think we really understand what does it mean out of nothing. Eu não sei se nós realmente percebemos o que isso significa do nada. So I've made this example so that people can understand what do we mean. Então eu dei esses exemplos só para que as pessoas possam perceber e entender o que significa ex nihilo. I want you to picture all of the sun, the moon, all of the planets in the sky. Eu quero que você imagine o sol, a lua, o planeta e as estrelas. So I want you to take away the sun and the moon and all of the planets. O sol, a lua e os planetas. What we have left is just the stars that's in the sky. O que nos resta é apenas as estrelas no céu. I want you to have that picture in your mind. Try to picture it for yourself. Então vocês tenham essa imagem na vossa mente. Tentem colocar essa imagem na vossa mente. So I want you to take away the stars now. Agora eu quero que vocês tirem as estrelas. What do we have left? O que nós temos? O que é só? It's darkness, né? Não está nada, né? Now, ex nihilo is not the darkness. Então, o ex nihilo não é a escuridão. Ex nihilo says, take away the darkness, the black stuff. Ex nihilo tira também as trevas, a escuridão tira. Take the black stuff also away, the space that we have. Também tira aquele espaço escuro, tira. What do we have then when you take that away? E quando você tira aquilo, o que é que resta? Can you picture what is that? Será que vocês podem ter uma imagem do que é que restou? It doesn't make sense to não us. Não faz sentido para nós. How do you take the black space away? Como é que tu tiras aquele espaço escuro? What existed before that space? O que é que existia antes daquele espaço escuro? God existed before that black space. Deus existia antes da existência daquele espaço
pretul. And so when God created out of nothing, dar quando Deus criou do nada, God first put the black space that he had there. Deus primeiro colocou aquele espaço escuro ao preto lá. And then he put the stars and the moon and the sun and the planets. As estrelas, o céu, o sol, os planetas. I want you to understand how powerful God is. Eu quero que vocês entendam o quão poderoso é o Deus que nós adoramos. And how big God, this God is that we worship. E quão grande é este Deus que nós adoramos. I don't think we fully understand who this God is. Eu acho que nós entendemos na plenitude quem realmente é este Deus. You know, in Sunday school we used to sing the song. Na escola bíblica dominical infantil nós cantávamos esta canção. We all know the song. He's got the whole world in his hands. Dizemos aquela canção. He's got the whole world in his hands. Ele tem o mundo inteiro nas suas mãos. I was going to sing, but I can't sing that anymore. Estou para cantar, mas eu não consigo cantar. Obrigada. In our minds we think something like this. This is the world that God holds in his hands. God is infinitely bigger than this planet. Deus é infinitamente maior do que este planeta. The Psalm writer says God measures the universes in the span of his fingertips. O salmista diz que Deus ele mede o universo. Before I go to that's the Greek alphabet. Okay, antes de continuarmos, este é o alfabeto grego. I know some of it. Eu sei algumas letras desse alfabeto. I forgot. As outras eu esqueci. But the Psalm writer when he speaks about how big God is. Quando ele fala de quão grande é Deus. He says in the space of his fingertips he measures universes. Deus consegue medir o universo através do espaço entre os seus dedos. So God isn't holding the world like this. Então Deus não está segurando o mundo assim. He places universes like this. Ele mede o universo assim. And so this is how big this God is that we worship. Então isso é o quão grande é este Deus que nós adoramos. The Bible says he created out of nothing. A Bíblia diz que ele criou tudo do nada. And so for students, and I'm speaking to young people. Então, para estudantes, eu estou a falar para jovens hoje. When we study and we look at our books. Quando nós estudamos e olhamos para os nossos livros. At times we ask ourselves, am I good enough to pass this exam? Muitas vezes nos perguntamos, será que eu sou assim, sou bom o suficiente para passar este exame? Sometimes we think that the exam is too big for us. Muitas vezes achamos que aquele exame é grande demais para nós. And it's the moment when the devil tells us that you are not worthy, you are nothing. E é o momento quando o diabo nos diz que tu não mereces, tu não és nada. But God creates amazing things out of nothing. Mas Deus cria coisas maravilhosas do nada. It's only for those who submit themselves to God. Mas só para aqueles que se submeterem a Deus. So when people call you a nothing, quando as pessoas te chamam de nada, dizem que tu não és nada. Be careful what God can do out of nothing. Cuidado daquilo que Deus pode fazer do nada. Look at all the biblical characters that we have. Olha para todas as personagens bíblicas. David was a shepherd. Davi foi pastor de ovelhas. Gideon was the last born in the smallest tribe. Gideon foi o último filho numa tribo muito pequena. Moses said, I can't even speak properly. Moisés disse que ele não conseguia falar de uma forma correta. All of them were nothing, and God made something out of it. Todos eles eram nada, e Deus fez algo a partir disto. I don't want you to think that I'm a minister because I am special. Eu não quero que vocês pensem que eu sou ministro do Senhor ou pastor porque eu sou especial. I used to come to church and sit at the very last row in church. Eu costumava vir à igreja e sentava sempre no último banco da igreja. When the service was done, I was the first person out of the door. E quando o culto terminava, eu era sempre a primeira pessoa a sair. I didn't greet the preacher at the door. Eu nem cumprimentava o pregador ou o pastor na porta. I only came because I wanted to be confirmed as a member of the church. Eu só ia à igreja porque eu queria ser confirmado como membro daquela igreja. But once I submitted and gave my life to God. Mas depois de eu me submeter e entregar a minha vida a Deus. God took a boy from Upington at the back of the church. Deus tirou aquele rapaz de Upington que sentava aí nos bancos de trás da igreja. And God not only brought me to the front of the church. E Deus não me trouxe apenas à frente da igreja. But God made me to come and stand and preach in front of the church. Mas Deus me tirou para estar à vossa frente e pregar a vocês, pregar para a igreja. Out of nothing, God created and called me.
Do nada, Deus criou algo e Deus me chamou. Not because I'm special or there's something unique about me. Não porque eu sou especial, existe algo muito único ou raro em mim. And so God can do the same for you once you submit yourself. Então Deus também pode fazer o mesmo contigo quando tu te entregares e submeteres a Ele. And submitting to God means you give everything. E submeter a Deus, ou se entregar a Deus, quer dizer que você entrega tudo a Ele. So even your studies, you submit those studies. Mesmo seus estudos, tu entregas a Deus. Your finances, you give those finances to God. As tuas finanças, entrega a Deus. Your time and your talents, God says, submit to Deus. O teu tempo, entrega a Deus, submete a Deus. Os teus talentos, entrega a Deus. Is it not the Bible that says, submit your ways, commit your ways to God? Não é a Bíblia que diz que entrega os teus caminhos ao Senhor? And He will make your path straight. E Ele aperfeiçoará o teu caminho. And so God creates out of nothing. Então Deus cria as coisas do nada. Ephesians chapter 3, verse 20 says. Efésios capítulo 3, versículo 20 diz. God is able to do so much more. Deus é capaz de fazer muito mais. Than what we could ever ask for or imagine. Abundantemente além daquilo que pedimos ou pensamos. If you can just read the whole verse, please. Efésios capítulo 3, versículo 20. Ora, aquele que é poderoso para fazer tudo muito mais abundantemente, além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o poder que em nós opera. And so God creates out of nothing. Então Deus cria do nada. But God has processes in which He creates. Mas então Deus tem processos de como criar as coisas do nada. When He creates, He separates the water and the land from each other first. Quando ele primeiro separou as águas. And so God created first a space for sea elements. Ele primeiro criou um espaço para animais marinhos. And then He created a space for land elements. E ele criou um espaço para animais terrenos. What do you think would have happened if God created the fish before a place for the fish to spawn? O que vocês acham que aconteceria se Deus criasse primeiro o peixe e depois o lugar do peixe teria que nadar? The fish would have died because there is no space to survive. O peixe morreria porque não teria um espaço para ele sobreviver. Não teria água. And so our studies and the process that we go through in the university. Então nossos estudos, todos os processos, tudo aquilo que nós temos passado na universidade. As painful as those studies are. Conforme eles são. As difficult as those studies are. Difíceis conforme são. It's the process of God creating the land first before He creates the animals for the land. É o processo de Deus a criar primeiro a terra antes de criar os animais terrenos ou os animais que vão estar naquela terra. It's the process of God shaping us first before He blesses us with what we want to be like. É o processo de Deus nos moldar primeiro antes de nos fazer aquilo que nós devemos ter na vida ou nos dar aquilo que nós precisamos. So God never blesses us before we are ready to handle those blessings. Então Deus nunca nos abençoa, amém, antes nós estamos preparados para podermos gerir aquelas bênçãos. If you look at the story of the Israelites, the 40 years in the desert. Se vocês olharem para os israelitas, os 40 anos do deserto. It's God taking them out of Egypt first into the desert. É Deus a tirar primeiro do Egito para o deserto. But before He takes them into the promised land. Mas antes de Deus levar eles à terra prometida. God first fixes them and takes Egypt out of them. Deus primeiro teve que lhes montar, lhes consertar e tirar o Egito dentro deles. So God at times He either prepares the space for us. Então algumas vezes Deus ele primeiro cria o espaço para nós. Or He prepares us for the space that the blessing that He has for us. Ele nos prepara para o espaço que Ele tem para nós ou para a bênção que Ele tem para nós. Let's be honest there. Vamos ser honestos. God can't make me a millionaire the way that I am now. Do jeito que eu estou agora, Deus não pode me tornar um milionário. I might just leave the church and leave the ministry. Não, talvez posso deixar a igreja e deixar o ministério. And so I think God is keeping the millions away to protect me. E por isso Deus está fazendo com que esses milhões estejam distantes de mim para me proteger. Because God knows that sometimes we are not ready for the blessing. Porque Deus sabe que muitas das vezes não estamos preparados para a bênção que nós pedimos. Look at all the young people that we have in society. Olhe para os jovens que nós temos na sociedade. The moment they get the job that they want. A partir do momento que eles conseguem um trabalho, um emprego que eles queriam. They get the money that they wanted. Eles conseguem o dinheiro que queriam. They become a different person. Eles se tornam pessoas diferentes. You don't see them in church anymore. Já não os vê na igreja. They are not that
humble anymore. Já não são humildes. All of a sudden they're just different. De repente eles estão diferentes. Some of us are just humble because we are broke. Muitos de nós somos humildes porque nós estamos falidos, não temos dinheiro. No, it's true, we are just humble. Somos humildes porque nós estamos falidos, não temos dinheiro. Well, Bastos is one of them. Bastos é um deles. Let me tell you why I'm saying this. Deixa-me dizer porque eu estou a dizer isso antes de eu continuar a pregar. When Bastos comes to the office during the week. Quando Bastos vem ao meu escritório durante a semana. So now and again we will go and we'll get chips from his spot. Uma vez a nós vamos comprar café. Okay, food. From Cookie. Okay. Yes. Okay, food. Next one. Yes, okay. We will get chips and fish and rations. Fish and rations. Or we will go to Capana and we will get food from Capana. Yes, yes. Yeah, para comprar carne, sim. So when the Bastos came to the office. Um dia desses, Bastos chegou até o meu escritório. And he said to me and Cristiana. Ele disse a mim e a Cristiana. You know, when I'm done with my studies and I'm earning my big money. Sabe que quando eu vou terminar os meus estudos, começar a ganhar muito dinheiro. I won't take you to these low class places to get chips and eu não vou levar nesses locais de baixo nível para ir comprar batata e capana e carne, não. So I thought Bastos was humble and he understood that we can only afford chips and capana. Eu pensei que ele fosse humilde e ele só podia. Yeah, I thought it was humble. Eu pensei que ele era humilde e nós só podíamos comprar, né? But I realized Bastos is only humble because he's broke. Mas eu descobri que ele só é humilde porque ele não tem dinheiro. And he's only eating chips and capana with me and Cristiana because we are broke also. Só está comendo batata frita e carne comigo e a Cristiana, nós também não temos dinheiro, suficiente. But the moment Bastos gets money, Bastos says he's taking us to what's that hotel thing? Hilton. Yes. Mas ele disse quando ele conseguir dinheiro, quando tiver muito dinheiro, vamos levar para o Hilton Hotel. And he's not going to drive the small cars that we are driving. Ele não vai conduzir esses carros pequenos que nós estamos a conduzir, não. And you see, some of us we are the same, that we are humble because we do not have enough. Nós estamos assim. Nós somos humildes porque ainda não temos. And so God at times fixes us first. Então primeiro Deus tem que nos moldar. And so the process of you being in school and university, então, the process of being shaped. O processo de estudar na escola, na universidade, é um processo também de todos seres moldados ou moldado por Deus. Allow God to shape you in this process. Então permita que Deus te molde durante esse processo. So at seminary when we had our studies. No seminário quando nós tínhamos nossos estudos. We had the academic studies. Nós tínhamos os estudos acadêmicos. But we had formation studies. Também tínhamos os estudos de formação. The church would say, even if you get your degree from the academic studies. Yeah, I guess I just remember that you have a diploma, a licenciatura dos estudos acadêmicos. If you fail to get a certificate of being formed at the formation studies. Se falhas uma prova de certificado de teres ao estudo de formação ou a formação. The church will never accept you to be a minister. A igreja nunca vai permitir que tu sejas ministro, né, do evangelho, ou pastor. Nunca vai te permitir seres pastor. Because if you are educated but not formed, you are a danger. Porque se tu és uma pessoa educada e não formada, és um perigo para a igreja. So if you don't allow God to form you and you do get educated, you become a danger to yourself. E se não permites que Deus te forme, te molde e tu te tornas uma pessoa educada porque foste para a universidade, tu vais te tornar um perigo para a sociedade. And so the last thing I want to speak to you about on this. E alguma coisa que eu gostaria de falar a vós? Is be grateful for where God has placed you in life. Seja grato por onde Deus te colocou na vida. And times we wish we could have what other people have. Muitas das vezes nós às vezes desejamos ter aquilo que os outros têm. But be grateful for what God has given you. Mas seja grato por aquilo que Deus te deu. You see when the animals are placed in a different environment. Vocês veem que os animais eles são colocados em diferentes ambientes, em ambientes diferentes. Each of them are placed at a place that they can excel. Cada deles é colocado num lugar onde eles podem ter sucesso. A place that they can survive. Onde eles podem sobreviver. And so a fish cannot be jealous of a land animal. Então um peixe não pode ter inveja de um animal que anda na terra.
um elefante, por exemplo. Because a fish that is out of water will die. Porque o peixe que estiver fora da água morrerá. You may not have the same blessings as those that's in your class. Tu podes não ter as mesmas bênçãos que aqueles que estão na tua turma. You may not have the same opportunities that those of friends you have in the class. Talvez tu podes não ter as mesmas oportunidades que os teus colegas ou amigos têm. Your struggles might be more difficult than those that you sit in class with. As tuas lutas talvez também sejam muito mais difíceis em relação a dos teus colegas. But be thankful for what God has given you. Mas seja grato por aquilo que Deus te deu. Because it's our environment that prepares something for us. Porque é o nosso meio, um ambiente que prepara alguma coisa para nós. And so be patient with the process. Então durante este processo sejam pacientes. In Psalm 23, David says he prepares the table. Salmos 23, David diz que ele prepara uma mesa. Many of us want the table, but we don't like the process of preparation and waiting for the table. Muitos de nós queremos uma mesa, mas não queremos o processo de preparação. Nós esperamos pela mesa. And so when God is preparing for us, enquanto Deus está preparado para nós, it takes time. Demora. But God's time and timing is not our time. Mas temos que entender que o tempo de Deus não é o nosso tempo. Be patient with us. Então sejam pacientes. And then this is not really the last thing. Então, não, mas agora é a última, alguma coisa que realmente eu vou dizer. When God gave Adam and Eve and put them in the garden. Quando Deus deu Adão e Eva, eles colocou no jardim. God says you can eat from anything in the garden. Deus disse que eles podiam comer de tudo de todas as árvores lá no jardim. Except for the tree in the garden. Exceto a árvore que estava no meio. Because God is limiting their movements. Porque Deus estava a limitar os movimentos deles. And we think that God is punishing them by limiting. E muitas das vezes nós pensamos que Deus estava a lhes punir, lhes limitar, dar instruções daquilo que eles deviam comer ou não. But God's instructions and limitations. Mas as instruções e as limitações de Deus is to protect us from ourselves. São para proteger, para nos proteger de nós mesmos. And so that is why when you go to varsity and we tell you study and stop partying. Por exemplo, quando tu vas à escola e vas study, yes, when you go to varsity and say study, university. Yeah. Quando vas para a universidade, nós dizemos estude e não vá às festas. It's not because we want to stop you from having fun in life. Não, porque nós queremos te proibir de te divertir na vida. But it's because God is protecting you. Mas porque Deus está a te proteger. You see, if you don't follow the protection, porque se tu não seguires a proteção, just like Adam and Eve, we will lose what God has prepared for us. Assim como Adão e Eva, nós vamos perder aquilo que Deus preparou para nós. Because they weren't obedient to what God has told them to be. Porque Adão e Eva não foram obedientes àquilo que Deus nos disse. They were kicked out of Eden. Eles foram tirados do jardim do Éden. Foram expulsos do jardim do Éden. And so if we are not careful now in this time of God forming and shaping us, nós não devemos cuidar neste período que Deus está a nos formar e está a nos moldar. We might lose what God has called us to be in life. Poderemos talvez perder aquilo que Deus nos chamou para sermos nesta vida. So those who want to become a doctor, aqueles que querem ser doutores, engenheiros. Those who want to become a nurse or a teacher, aqueles que querem ser enfermeiros, professores ou contabilistas. If we do not walk according to what God has told us to walk. Se nós não caminhamos naquilo que Deus nos chamou. If we are not obedient to what God has called us to. Se não formos obedientes àquilo que Deus nos chamou para sermos. We run the risk of losing that. Corremos o risco de perder o que Ele preparou para nós. Not because God doesn't want us to be that. Não porque Deus não quer que nós sejamos aquilo ou alcancemos aquilo. But our disobedience makes us to lose what God has in store for us. Mas a nossa desobediência faz com que nós percamos aquilo que Deus preparou para nós. And so submit yourself to this God. Então, por favor, entreguem-se, submetam-se a este Deus. Bring yourself under so that He can shape and bring out of nothing something within your life. Permita que Ele possa te moldar e entregar alguma coisa do nada na tua vida. Be patient in this process. Durante esse processo seja paciente. But be obedient in this process as well. Mas também seja obediente durante esse processo. And be thankful for the opportunity. E seja grato pela oportunidade de Deus trabalhar na tua vida. Oremos.
And so, Lord, we come and we submit ourselves to you. We come, O God, and we commit ourselves, our dreams, our futures, even our present moment, O God, the current circumstances that we have. We submit everything, who we are to you. You, O God, is able to create. You, O God, is able to create out of nothing. You, O God, that is able to look at what we have, as broken as we are, as weak as we are, as sinful as we are. You that is able to take all of that and still do something amazing. It is right in Ephesians that says that when you create us something amazing, you can do far more than what we can ever ask for or imagine. Far more than what we could ever dream for, O God. But it takes faith, O God, from us to just submit to you. It takes faith, O God, from us just to say, Lord, have your way in us. And as young people, O God, as those who are studying school, in varsity, we become patient when we look at the process. Help us by the power of your Holy Spirit to trust in this process. Even if the process takes longer than we want it to take. Even if you guide us in directions that we do not wish to go, help us to become obedient and become patient, trusting in you alone. Because there is none like you. And so when we look at creation around us, O God, creation testifies to the fact that when you create, O God, the Bible tells us that every time that you have created something, you looked at it and you said it is good. And so when you created my brothers and my sisters that are present here today, you knitted them together in their mother's womb, O God. You've blessed them with different teams and talents and abilities. And once you have put them together, O God, I knew that when you looked at them also, you said that it is good. And so I pray, O God, that they will trust in you. For you know them, O God. You know why you have placed them in this church, O God. You know why you have placed them in the family that you have placed them. You know why you have given them the circumstances that you have given them. So I pray that they will entrust those circumstances. They will entrust everything about themselves to you. I pray, O God, that as your Spirit has been moving and working throughout creation, as your Spirit has been hovering over creation and continuing to sustain creation, I pray that your Spirit will fall upon my brothers and my sisters as well, that your Spirit will guide and sustain them, O God, that your Spirit will empower them for the tasks that are ahead of them, that your Spirit will keep them focused on their studies, that your Spirit will allow their eyes to be fixed upon you. We pray that your Spirit will mold them and shape them into the image of your Son, Jesus Christ, the author and the perfecter of our faith. We thank you, O God, that each and every time you call us still back to come and have this time of worship. And every time that we come here, O God, we know that it is you that is speaking to us. So I pray that you will anoint the words that we have shared today. That once we go home, O God, that your word, that your Spirit will continue to be the one to preach to us and remind us and call us back to you. Thank you, O God, that we know that even before anything was created, you were God already. Even today, in the midst of our lives in 2024, O God, where we find ourselves in Namibia, you are still God. And we give you thanks and praise because we know that you will forever be God. There will be no end to your reign. You alone, God, is eternal, and our faith and our trust is in you. Thank you for the silent worship. Thank you that we can call you not just our God, but our Father as well. Thank you for blessing us, we pray. And to get ready now, Lord, to come to the end of the service and to go our separate ways. We pray that your Spirit will move on each and every one of us. That your Spirit will guide us and protect us. We pray all of this in the mighty and the powerful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Amen.